Boa noite, alunos do Instituto Federal. Chegamos finalmente à nossa última aula de inglês instrumental. E, como vocês já sabem, hoje nós vamos fazer uma revisão geral de tudo o que nós vimos durante as nossas aulas. É, espero que vocês estejam, assim, organizados para a aula de hoje, fazendo anotações e também. É, Tirando as dúvidas de vocês, quando puderem, através do nosso chat, ok? Então, nós vamos começar vendo qual é a agenda de hoje. O que, é que nós vamos é, estudar, o que, é que nós vamos revisar hoje. Então, primeiro, nós temos aqui as estratégias de leitura, que fez parte da nossa primeira aula. Verbo to be também estaremos revisando. Os tempos verbais, né? O simple present o simple past e o simple future. Também estaremos revisando os possessives, os artigos definidos e indefinidos, prefixos e sufixos e o vocabulário técnico, ok? Então, nós vamos iniciar falando um pouquinho das estratégias de leitura. É, como vocês devem estar lembrados, a nossa primeira aula foi sobre justamente esse assunto, estratégias de leitura, que são dicas que nós demos a vocês de como terem é, uma visão do texto quando vocês tiverem acesso a um texto em língua inglesa. Então nós vamos começar lembrando da primeira estratégia, que é o conhecimento prévio. Toda vez que você tiver contato com um texto em língua inglesa, você vai ter que associar aquilo que você já conhece sobre o assunto. Então, ao se deparar com o texto, em vez de logo de cara tentar traduzir todas as palavras, Tenta dar aquela lida geral e pensar o que, que eu já sei sobre esse assunto, o que, que eu já li anteriormente sobre esse assunto, qual é o conhecimento que eu tenho sobre esse assunto antes de tentar começar a traduzir e responder todas as questões, ok? Nós temos também o layout, que faz parte do layout marcas tipográficas, títulos ou seja, a leitura visual. Também foi uma outra dica que nós demos aqui na nossa primeira aula. Então, quando eu tenho acesso a um texto numa língua que eu não domino, no caso a língua inglesa, eu dou uma olhada na estrutura do texto. Esse texto, então, me remete a quê? Ele parece. Uma notícia de jornal, ele parece um texto informativo, ele tem o um formato de uma poesia, ele tem o um formato de uma receita, ele tem muitas datas, ele tem muitos números, ele tem gráficos. Tudo isso vai me ajudar a entender sobre o que o texto está falando. Então, eu estou utilizando o que? Eu estou utilizando a estratégia do layout, das marcas tipográficas, que são os gráficos, os números que podem aparecer, símbolos. Eu dou uma olhada no Título, também olha se há figuras nesse texto, tudo isso vai me ajudar a entender sobre o que o texto está falando, ok? Próximas estratégias: cognatos. Então, nós temos tanto os verdadeiros como os falsos cognatos. Então, vamos lembrar qual é a definição de cognato. Cognato é uma palavra em inglês que se parece tanto na escrita como no significado com palavras no português. Então, eu tenho várias. Né? A gente pode ver principalmente nos textos técnicos de informática. Nós encontramos várias palavras em inglês que são bem parecidas com o português e têm o mesmo significado, ok? E a gente viu alguns exemplos: information, informação. A própria palavra computer, computador. Technology, tecnologia. Isso são exemplos de cognatos. E quais seriam os exemplos de falsos cognatos? Nós também vimos alguns na primeira aula. Parents, que parece ser parentes, mas na realidade significa pais. Uma outra palavra, eu vou até escrevê-la para vocês: library. Então, nós temos, por exemplo, library. Parece livraria, mas na verdade significa biblioteca. Então, são palavras que a gente precisa estar atento. Inclusive, vocês tiveram uma atividade no AVA sobre isso, para que a gente não confunda. Pense que ela significa uma coisa e na verdade ela é outra. Por isso, o nome é falso cognato. A outra estratégia de leitura que nós apresentamos para vocês é o skimming e o scanning. Então, scanning. Vou começar pelo scanning. É aquela leitura que você faz procurando pontos específicos para responder alguma coisa no texto. E o skimming é a leitura geral, ou seja, essa primeira leitura que a gente faz, que eu tenho dito para vocês, de onde a gente vê as marcas tipográficas, onde a gente tem o sentido geral do texto, ok? E por último, aqui nós vamos trabalhar com as estruturas gramaticais. As estruturas gramaticais foi tudo aquilo que a gente estudou logo em seguida. Os tempos verbais, alguns pronomes, os sufixos, prefixos, o que nós vamos dar continuidade agora. Eu quero passar um pouquinho para a professora Leide cumprimentar vocês é, e também está falando se tem já alguma pergunta, algum comentário dos polos. Boa noite, professora Leide. Boa noite, Elisângela. Boa noite, caros alunos. Bom. Hoje, nosso último dia, nossa última aula, a quarta aula, onde teremos agora, estamos tendo a revisão e logo mais vocês farão a prova. É com muito prazer que estamos aqui iniciando essa revisão, mas ao mesmo tempo vamos nos despedir de vocês, porque agora é uma outra oportunidade. É com carinho que a gente fez todo esse trabalho e espero que a recíproca tenha sido verdadeira também por vocês, que vocês tenham aproveitado bastante todas as aulas. Bom, a Elisângela, aqui ao, estão pedindo, como na aula passada, que usemos a caneta vermelha. Porque para eles fica mais fácil quando grifa fica mais visível. OK, eu já respondi que já respondi que vamos usar, certo? Bom, dando continuidade à revisão, vai ficar bem mais fácil, porque a gente está revendo tudo que foi bem explicado. Agora, como ponto gramatical, temos aí os pronomes personal pronouns, como está aí na tela. Então vocês têm aqui Vamos conjugar esses pronomes pessoais porque eles é o início de tudo para que a gente é, comece, inicie uma frase. Toda frase tem que ter um sujeito. Geralmente, na língua inglesa, o sujeito vem em forma de pronome, que é aquilo que substitui o nome. Portanto, vamos lá. Eu tenho I, que como vocês podem ler, é eu, you. Que é tu ou você, a gente usa normalmente o você, mas corresponde ao tu, a segunda pessoa. He, que é o masculino, ele. She, que é o feminino, ela. It. É o pronome utilizado para coisas, para qualquer coisa que não seja uma pessoa no singular. Não vamos esquecer, tem que ser no singular. Por exemplo, se eu estiver falando a mesa, então eu vou usar substituir pelo pronome it, porque é um objeto, não é uma pessoa. Aí nós vamos para o plural. No plural nós temos o we, que é a primeira pessoa do plural, nós. A segunda pessoa do plural é you. Reparem que o you ele se repete da mesma forma no singular. Você tem no singular you, que é você, e tem no plural you, que é vocês. Ah, professora, como que eu vou saber? Ora, pelo contexto da frase, se eu digo, por exemplo, you are my student. É lógico que vai ser você, mas se eu digo you are my students, logo, vai ser vocês. Vocês são meus alunos, né? Então, fica fácil a gente observando o contexto e saber se é you, você ou you, vocês. E a última pessoa, que é a terceira pessoa do plural, como a professora está grifando, é o they. They pode ser tanto para o masculino quanto para o feminino. Significa eles ou elas. Então, ficou fácil, né, gente? Fomos conjugar uma frase ou escrever uma frase ou ler uma frase com esses pronomes vai ficar muito fácil. Agora, dando continuidade, nós temos exemplos. Vamos ratificar aquilo que a gente viu. Primeiro nós conjugamos, agora a gente vai rever em exemplos. Olha só. I am your new teacher. I am your new teacher. Eu sou o seu novo professor. Olha o pronome da primeira pessoa. Eu, I. Segundo, you look young. You look young. Você aparenta ser jovem. Você parece ser jovem. E aí, nós temos mais um exemplo que é a primeira pessoa do plural. We are friends. We. Eu e você. We are friends. Nós somos amigos. Fica fácil agora identificar, né? Tem mais exemplo, professora? Não. Agora, nós temos o. Já saindo dos pronomes, que daqui a pouco a gente vai revê-los com o verbo to be, ou então com outros verbos, mas antes disso, a professora Elisângela vai rever também esse tempo verbal que a gente trabalhou tanto, que foi o presente simples. Elisângela? Ok, então o presente simples, ele é muito parecido em inglês com o presente simples em português. Eu tenho o pronome... Ou um sujeito, um nome e o verbo. Ele serve para falar de ações cotidianas. Então, por exemplo, em português eu digo "eu estudo todos os dias". Em inglês eu vou ter o mesmo, a mesma estrutura da frase: I study every day. Eu digo que essa frase ela está no presente. Ok? Então vamos dar uma olhadinha nos slides para relembrar isso aí. Tempo verbal utilizado para ações do presente, do cotidiano, ou seja, do dia a dia, da sua rotina. Ok? E aí, o exemplo que eu acabei de dar para você. Aqui, o pronome I study, o verbo estudar. Eu estudo. I study English every week. Eu estudo inglês, estudo inglês toda semana. She, pronome ela. Comes. Olha o verbo aqui. Ela vem. Ao ifro in the morning, de manhã. She comes to ifro in the morning. Ela vem para o ifro, ifro de manhã. Percebam aqui o s. Quem está lembrado que na terceira pessoa, com he, she, it. No presente eu acrescento s. E nós temos o outro exemplo. We live em Porto Velho. Nós moramos em Porto Velho. Aqui o verbo morar, live, né, no presente, ok? É, Gostaria de chamar a atenção para vocês para as formas negativa e interrogativa, que principalmente nós escolhemos mostrar para vocês na terceira pessoa. Lembram, com he, she, it, o verbo leva s no presente, na forma afirmativa. Então, a frase She listens to music. Ela ouve música. Se eu quiser negar, dizer que ela não ouve música, no presente eu uso o auxiliar doesn't. She doesn't listen to music. Observe que o verbo agora não tem S. Por quê? Porque eu estou na negativa, eu já tenho doesn't, indicando que é a terceira pessoa, she, não preciso colocar o S. A mesma coisa acontece na interrogativa. Does she listen to music? Eu uso does na frente para indicar que a frase está na interrogativa e o verbo listen, ouvir também não precisa de S na terceira pessoa, ok? Lembrando que o does e o doesn't é usado na terceira pessoa, com he, she, it. E nas demais pessoas, nós usamos o auxiliar do para o início da frase interrogativa e don't para negar, ok? Muito bem, ah, nós agora temos o verbo to be. Esse verbo to be vocês estudam desde que estavam no Fundamental 2, desde o sexto ano, né? É, todos os livros praticamente iniciam falando do verbo to be. Então aqui não seria diferente, nós precisamos falar dele, um verbo importante. É, e eu gostaria de passar para a professora Leide para ela ir comentando e a gente vai dando uma olhada no slide, ok, professora Leide? Elisângela, antes de passar, eu, eu não posso deixar de uh, comentar que aqui pessoas, uh, alunos, é, Anita Azevedo Pereira, não tem aqui o Polo, ela está dizendo obrigada, todos estão gostando das explicações. Uh, do Polo de Cojumbi falou: é, todos estão concentrados e parabéns pela aula. Isso quer dizer que está dando certo, que bom que, é bom que todos estão atentos e a gente está se entendendo na língua inglesa. Que bom, gente. Bom, o verbo to be, esse verbinho que nos acompanha, né? Qualquer pessoa que se, que se uh, dispõe a aprender a língua inglesa não tem como fugir dele. Então tá, o verbo to be significa ser ou estar. Já sabemos disso, isso já é batido. A questão não é só saber que, que significa ser ou estar, nós temos que saber aplicar. Colocar numa frase de forma coerente. Então vamos lá. Olha, ainda há pouco, como eu disse, que nós voltaríamos com o pronome pessoal. Aí está, os pronomes com o verbo to be. Agora vamos conjugar o pronome com seu respectivo verbo, o verbo to be. No caso, eu tenho a primeira pessoa I e o verbo to be é am. I am. I am pode ser eu sou ou eu estou. Vai depender do contexto, do que você quer dizer. You, você, are. O verbo to be para you vai ser are. Você é ou você está. Aí a terceira pessoa, ela está separada exatamente porque a terceira pessoa, he, she, it, nós na nossa língua a gente conjuga só ele, né? Eu, tu, ele. Então em inglês nós temos separado aí de acordo com o gênero. Então he is. She is. It is. Ou seja, apenas o verbo to be is para essas três pessoas. Certo? Então, se eu digo ele é um bom aluno. He is a good student. Se eu digo ela é uma boa aluna. She is a good student. Se eu quero dizer é uma boa aula. Estou falando da aula. Então, eu vou dizer it is a good class. Então, ilustrando aí os exemplos com cada uh, com cada verbo e pronome. Vamos agora para o plural? No plural nós temos essas três pessoas. We, you e they. E o verbo to be é apenas o are. Né? Então, we are, nós somos. You are, vós sois ou vocês são. E they are, eles ou elas são. Fica fácil, gente. Então, esse foi o verbo to be. Vamos a alguns uh, exemplos. Então, eu tenho: I am, I am a teacher. Eu sou uma professora. She is a teacher. Ela é uma professora ou ela é professora. We are teachers. E aí vejam que nós não pegamos todas as pessoas, escolhemos só algumas. A primeira pessoa, a terceira pessoa e a primeira do plural. Estar conjugados, olha, o verbo to be variou. Am, is, are. Am, is, are. Que todo aí estamos dizendo aí de ser, de sermos professores. Agora vamos para o outro exemplo. You are at ifro. Aqui já não é mais o verbo no sentido de ser, mas sim no sentido de estar. Se eu digo you are at Ifro, eu estou dizendo você está no Ifro, que é aqui a nossa escola, né? Como que eu digo ele está no Ifro? Então, he is at Ifro. Como eu diria ah, alguma coisa? Então, vamos dizer que. Ah, professora, me ajuda? Quem estaria. O um computador. O computador está no Ifro. Muito bem, professora. Então, it is at Ifro. Tá? Porque já que é um pronome para objeto. E aí? They are at IFRO. Eles estão no IFRO. No Instituto Federal de Rondônia, nossa escola. Então, acho que ficou bem claro aí. né Conjugado enquanto ser, o verbo to be enquanto ser e o verbo to be enquanto está Agora temos ainda. O verbo to be em suas formas, né? Porque a gente precisa. Ora a gente nega, ora a gente pergunta, ora a gente afirma. Vamos ver frases nas, nas diferentes formas? Pois é. Primeiro, I am a student. Ora, essa frase está em que forma? Afirmativa, negativa ou interrogativa? Hum, acho que eu ouvi. Afirmativa, muito bem. Até porque vocês têm, têm um ponto de exclamação, né? Vamos à segunda. I am not a good student. Eu acredito que ninguém vai falar isso, né? Porque todos são bons alunos. Então, mas essa frase está na negativa. I am not. Reparem que eu só acrescentei o not depois do verbo to be. E agora para perguntar, como eu pergunto? Começamos com o verbo to be. Am I a good student? Pode ser que eu quero, eu, eu estou pensando, cá com os meus botões. Eu sou uma boa aluna? Faço a pergunta para mim mesma. Am I a good student? E se eu quiser fazer a pergunta para você, como eu faria? Se eu quiser perguntar, você é uma boa aluna ou um bom aluno, como ficaria? Are you a good student? Muito bem, meninos, é isso mesmo. Então, vocês têm as três formas: afirmativa, negativa e interrogativa. Vamos outro exemplo. Agora, com o verbo is: Marlon is at home. O Marlos está em casa? Afirmativa, certo? Agora vamos negar. Marlo is not at home. O Marlo não está em casa. E vamos perguntar, vamos saber se o Marlo está ou não em casa. Como seria? Is Marlo at home? O Marlo está em casa? Então, aí ficou bem fácil é só concentrar as formas afirmativa, negativa e interrogativa. Deixa eu ver se tem algum comentário. Ah, disseram aqui. A tutora de São Francisco, Ruth Ferreira dos Santos, ela diz: a dica é excelente. Ah, tem outro comentário do Haroldo, do, de Conjubi. Ah, Professora, você está conseguindo visualizar as mensagens enviadas para você? Naquele momento eu não estava porque eu estava explicando, agora sim eu estou lendo. É, o que mais com certeza iria fa facilitar muito para os alunos? É, deixa eu ver o que ele faz o comentário. Ele está dizendo que a dica é excelente, está dizendo também que a aula está boa. Ah, uhum. Aqui, olá, boa noite, professora Elisângela Leite. Somos o polo de Nova Brasilândia e os estudantes estão muito atentos à revisão e preocupados também. Não se preocupem, a prova está muito boa, fácil. Com essa explicação, eu acredito que vocês vão tirar boas notas. Agora, boas notas. A professora Elisângela vai dar continuidade aí, explicando outros verbos que não mais o verbo to be. No presente simples, Elisângela. Ok, nós queremos agradecer a participação de vocês, de todos os polos. É muito importante para a gente que está aqui dando aula ter esse feedback da parte de vocês, ok? O nosso próximo slide vai tratar agora aqui do Simple Past. O passado simples. Nós tínhamos visto o presente e agora nós vamos trabalhar com o passado. Não, por enquanto nós vamos trabalhar com verbos é, regulares então é usado para indicar a ação finalizada no passado na maioria dos verbos acrescenta-se apenas as letras é ed de... Ao final do verbo. Então, o exemplo que nós temos aqui, Santos Dumont lived, olha aqui o finalzinho é de, lived in France, Santos Dumont morou na França, he created, ele criou, olha aqui o é de, de 14 bis, ele criou o avião 14 bis, ok? Então, simples esse, esses verbos, né? Aqui nós temos mais alguns verbos regulares no passado. Então, to delete. O verbo já termina com a letra E. Então, eu só acrescento D, de, Deleted. To file, né, que é arquivar. Já termina em E também. Filed. Arquivou. To delete, né? Apagar, para só lembrar a tradução. To store também já termina em E, que é armazenar. Stored, armazenou. Restore, to restore. Né? Rearmazenar aqui restored, ok? No passado, rearmazenou. Então, é, com relação aos verbos regulares, não é complicado. Eu quero falar que eu estudei ontem. Então, eu sei que o verbo estudar em inglês é study, eu acrescento é de studied. Lembrando que verbos terminados em Y precedidos de consoante, eu tiro o Y e coloco I. Então, study it, ok? Eu quero dizer que eu trabalhei muito ontem. Ah, o verbo trabalhar em inglês é work. Então, eu quero colocar ele no passado. O que, que eu vou fazer? I worked. Acrescento o ED. I worked a lot yesterday. Eu trabalhei muito ontem, ok? Então é simples a regra no passado para os verbos regulares. O que nós precisamos prestar atenção é que temos também alguns verbos irregulares, ok? Vamos ver se já. É, Aqui tem a conjugação do verbo regular. Só um pouquinho, deixa eu retornar aqui. Lived, que é o verbo morar. I lived, eu morei. You lived, você morou. He lived. Ele morou, she lived. Ela morou. It, como a professora Leite já explicou, para objetos e animais. Lived, ele morou. We lived, nós moramos, e o lived, vocês moraram, they lived, eles moraram. Muito bem, agora o que, que a gente precisa prestar atenção com relação aos verbos irregulares? Os verbos irregulares eu não acrescentam a é de no passado eles têm uma forma diferente por isso que chama irregular ele foge à regra então nós escolhemos assim o que nós consideramos os mais usados aqueles que mais aparecem nos textos existe uma lista desses verbos irregulares que vocês que vão continuar os estudos de língua inglesa seria bom acessar pesquisar procurar sempre que vocês tiverem acesso a algum texto em inglês é importante vocês não achando aquele verbo na é, no dicionário com certeza ele ele está conjugado. Se for um verbo irregular, ele tem uma forma diferente. Então, tenham uma lista dos verbos regulares para que vocês saibam quais são eles. Aqui no nosso curso nós escolhemos apenas alguns que nós vamos estar revisando hoje, ok? Então, olha só. Os mais usados, claro, o verbo to be. Como é que ele fica no passado? Was e were. Como é que eu sei? Com que pessoas ele vai ser was? Com I She, he, it Ok? Com essas pessoas eu vou usar o was. E were com as demais pessoas. Quais foram os pronomes que sobraram então para usar com were? You, they e we. Então quando eu quero falar eu estava doente, I was sick. Você estava doente. You were sick, ok? É, eu sou, eu era professora. I was a teacher. Eles eram estudantes. They were students, ok? Outro verbo irregular. To have, o verbo ter. No passado, eu não vou colocar ed, eu vou transformar ele em had. I had a car. Eu tinha um carro. I had a car. Ok? E o verbo to do, o verbo fazer. Ah, mas do não era auxiliar. Também nós temos o do como verbo, verbo fazer. No passado ele fica did. Eu quero dizer que eu fiz a minha tarefa. Ou ela fez. Vamos usar she agora. She did. Ela fez. Her homework. Ela fez a tarefa dela, ok? She did her homework. Bem, aqui nós temos o verbo have. O verbo é ter, have, conjugado no passado. Então, I had an exam. Eu tive um exame, uma prova. You had an exam. Você teve uma prova. He Had an exam. Ele teve uma prova. She had an exam. Ela teve uma prova. It had an exam. We, nós, we had an exam. Nós tivemos uma prova. You had an exam. Vocês tiveram um exame, uma prova. They had an exam. Eles ou elas tiveram uma prova. Então, percebam que não há mudança, por exemplo, com o verbo have. Ele vai ficar no passado, had, em todas as pessoas, ok? Agora, prestem atenção que, como eu já tinha explicado antes, o verbo to be, ao contrário, ele tem uma variação no passado. Eu tenho duas formas no passado, was e were. Vamos ver como é que ele fica conjugado com os demais pronomes? Prestem atenção: I was. Eu estava ou eu era. Então, com you. Aqui, eu vou puxar uma setinha, porque com you ele fica were, você era ou você estava. Então, aqui, I was, he was, ele estava ou ele era. She was, ela estava, ela era. It was, ele ou ela para objetos e animais estava ou era. E agora, as três pessoas né, do... Plural, we were, nós éramos ou estávamos. You were, vocês eram ou estavam. E they were, eles eram ou eles estavam. Ok? Muito bem, então agora a gente vai passar para um outro assunto. Eu acredito que com os verbos. É, tanto no presente e no passado, a gente conseguiu fazer uma revisão legal. Agora eu gostaria de chamar a Leide para falar um pouquinho sobre os pronomes possessivos. Adjetivos possessivos. possessivos. Novamente, estamos com eles aí para tirar todas as nossas dúvidas. Agora é o momento, galera. Vamos à atenção aí. Olha só: novamente os pronomes pessoais aparecem. Por que, que eles aparecem? Porque a gente tem que correlacionar com o adjetivo possessivo. Porque um adjetivo é aquele que dá posse ao sujeito. Então, olha só o detalhe. Eu preciso atentar na frase, quem é o sujeito da frase, para que eu possa usar o adjetivo corretamente. Então, MAI é o adjetivo possessivo que corresponde a AI. Como assim? Se eu digo, eu moro uh, em Porto Velho. Minha casa é grande. Então, como eu diria essa frase, I live in Porto Velho. My house is big. My house. Então, my que vem ser meu ou minha, certo? Agora vamos usar esse mesmo raciocínio para os demais. Your é o adjetivo possessivo para you, para a segunda pessoa. His é o adjetivo possessivo para he, que é a terceira pessoa no masculino. Ele, dele. Her é o adjetivo possessivo para a terceira pessoa no feminino. Dela. Que está relacionado a ela. Ela, dela. Ela é minha irmã. A, a escola dela fica perto da minha. Então a escola dela, her school. Ok? E assim a gente continua. It's é o adjetivo possessivo para se eu estiver falando de um objeto. Por exemplo, vamos falar da mesa. A mesa é grande. A perna dela está quebrada. A perna da mesa. Então, alguma coisa pertence à mesa. É a perna, certo? Então, como eu diria a perna da mesa? Tipo, sua perna. Eu não, eu não iria dizer her leg. Não. It's leg. No caso aí da, da, da perna da mesa, tá? Então, quando vocês forem usar, falar sobre um animal, por exemplo, a casa dele, a casa do cachorro é, é grande. Então, its house is big. Cachorro animal, eu também vou usar o, o adjetivo possessivo its, que corresponde a it, que é ele ou ela para objetos ou animais. Já foi dito isso antes. Aqui, vamos no plural. Our é o adjetivo possessivo para we, que é nosso, nossa. Nossa casa, our house. Nosso país, our country. Muito bem. Vamos ao adjetivo para a segunda pessoa do plural. Your. Your é o adjetivo possessivo para you. Então, eu quero dizer suas casas. Então, your houses. Seus livros, your books. Então, adjetivo possessivo para a segunda pessoa. Their é o adjetivo possessivo para a última pessoa do plural, a terceira. Então, they é eles, elas. Logo, they're vai ficar deles ou delas. Ok? A gente usa muito isso em frases. Sempre a gente está se referindo que alguém possui algo. E se a gente tem que usar um adjetivo possessivo, nós vamos usar esses que aí estão. Aqui, Elisângela, Maria Damiana Felício de Souza está dizendo, fazendo um comentário. Super atentos e ansiosos pela prova. Não fiquem ansiosos. Com calma, a gente consegue. Prestem agora é o momento de prestar atenção somente na aula. Esqueçam a prova por enquanto. Ok? Vamos a exemplos para ratificar, para a gente assimilar melhor é, exemplos é, de adjetivo possessivo. Vamos conjugar as frases. I like my father. Nós já havíamos visto esse exemplo na última aula, né? Na, na verdade, na penúltima. You like your father. Você gosta do seu pai. He likes his father. Ele gosta do pai dele. She likes her father. Ela gosta do pai dela. It likes its father. Ele ou ela, dependendo do que eu estou falando, gosta do pai dele ou dela. We like our father. Nós gostamos de nosso pai. You like your father. Ou vocês gostam de seus pais. E they like their father. Que é eles gostam do, dos pais deles. Certo, gente? Então, aí está conjugado, ficou mais fácil caso vocês tenham que substituir em uma frase. Na prova, tem uma questão que vocês têm que usar os adjetivos possessivos. Passando agora para um outro assunto, já que é uma revisão, a gente tem que ser bem breve, certo? A Elisângela vai agora explicar a vocês artigos definidos e indefinidos. Ok, pessoal, os artigos definidos e indefinidos são muito simples, porque a gente vai sempre assimilar com o português. Então, vamos dar uma olhada aqui no slide. O artigo definido na língua inglesa, the, ele significa o que em português? O, a, os, as. Usamos com substantivos específicos. Então, olha aqui, the house, eu posso usar ele no plural. Olha aqui the houses no plural as a casa as casas the computer o computador the computers os computadores ok então a as o os ok bem nós temos também os artigos indefinidos ou seja eu não é, é, não defino como no outro que era né? O, a, os as. Aqui eu digo um, uma, uns, umas. Ok? Então nós temos dois. Nós temos o an e o a. An são usados usado antes de palavras que iniciem com som de vogal. Olha o exemplo. An eagle. Uma águia. An orange. Uma laranja. Mais um exemplo aqui. An apple OK? Como a palavra apple inicia com vogal, para dizer uma maçã eu tenho que usar "an" na frente. E "a" são usados antes de palavras que iniciem com o som de consoante. Exemplo: a cat, a house, a dog. Por exemplo, eu tenho a palavra pen, caneta. Eu quero dizer uma caneta. Eu vou usar o "a" na frente. A pen. Ok, é, alguns exemplos em frases. I am a computer programmer. Então, eu sou um programador de computador. Então, se eu tenho a palavra computer iniciando com uma consoante, eu quero botar o artigo para dizer que eu sou um programador, eu vou usar o A. His an engineer. Veja que nessa frase a profissão engineer inicia com uma vogal. É. Então eu vou usar. O artigo n. Eu sou um engenheiro. She is the best professional here. Aqui eu tenho V. Ela é a melhor profissional aqui. Então eu tenho um artigo definido. Ela é a melhor profissional aqui, OK? Dando sequência agora, nós vamos trabalhar um pouquinho com o futuro. Professora Leide, você poderia estar falando sobre o futuro, por favor? Futuro, futuro. É muito bom falar do futuro, né? Que a gente sempre vai mencionar as expectativas, o que a gente pensa no dia de amanhã. Então, frases no, no futuro é interessante que saibamos conjugar, escrever, ler, identificar uma frase no futuro. Bom, futuro, esse auxiliarzinho aí, will. Will é o auxiliar do futuro. Acompanhado ao verbo, ele leva o verbo para o futuro. É bem mais fácil do que na nossa língua, uma vez que a gente não concorda é, o verbo de acordo com o sujeito. Né? Basta que você use o will antes do verbo. Olha só esse exemplo aí. I will travel tomorrow. Então, o verbo travel significa viajar. Tomorrow é amanhã. Então, como fica essa frase, gente? Está muito fácil. Se eu já disse que o will joga o verbo para o futuro, eu viajarei amanhã. Tomorrow é uma expressão de tempo no futuro, que significa amanhã. Vai aparecer sempre. Outra: she will study hard next week. Sabemos aí, study é o verbo estudar, então logo, ela estudará, mas como que ela vai estudar? Hard, é uma palavra inclusive da área da, da, do computador, né? Então, hardware, que é, é com afinco, é pesadamente, é bastante, então ela vai estudar é, é, bastante com afinco na próxima semana. Ela estudará arduamente na próxima semana. Próximo, tem mais? Uhum. Ah, o que eu estava falando ainda agora. Os advérbios de tempo no futuro. Vamos conjugá-los e vamos é, identificá-los. Tomorrow. É bom que vocês até aí ficam repetindo, até para acostumar com a palavra. Tomorrow significa amanhã, ok? The day after tomorrow depois de amanhã. Inclusive, teve até um filme, The Day After. Não sei se vocês assistiram esse filme, que pega essa expressão. Next week. Next. Será sempre próximo. Então, next week, próxima semana. Next weekend. Next weekend. Semana, o próximo final de semana. Next month. Que é o próximo mês. E next year. É o próximo ano. Então, são expressões bem comuns em frases no futuro. Aqui nós temos aqui umas dicas para estudar. Estude as traduções abaixo. Will you be a computing professional? Então assim, são perguntas pessoais. Eu quero saber se você será, se você pretende ser um profissional da computação. Né? Você será um profissional de computação? Então essa é a pergunta. Bom, caso alguém te faça essa pergunta, will you be a computer prof computing professional? Como seria a resposta? No caso de afirmativa, yes, I will, a professora Elisângela está escrevendo. Então, seria essa a resposta com a auxiliar. Digamos que não, você não quer ser esse tipo de profissional, você vai dizer não. Então, ficaria no, I will not, ou então no, I won't. Aí você está dizendo não, eu não serei, certo? Muito bem, olha a outra frase, I will work here, você está afirmando. Agora uma frase na afirmativa. Eu trabalharei aqui. Você está pretendendo trabalhar nesse local. A will work. Lembre-se, o auxiliar do futuro will vem sempre antes do verbo, gente. No caso, de fase afirmativa. Olha uma frase na negativa. I won't be free tomorrow. Então, esse won't, lembre-se, é a contração de will com not. Will not, até para a gente falar mais rápido, a gente diz won't, ao invés de dizer will not, a gente vai dizer won't. Então, I won't be free tomorrow. Eu não estarei free. Todo mundo conhece que é livre. Eu não estarei livre, disponível amanhã. Certo? Ficou fácil aí? Very easy. Uh, o que mais nós temos aqui? Vamos falar de afixo. Uma vez saindo, já vimos os tempos verbais presente, já vimos o passado, acabamos de ver o futuro. A Elisângela vai explicar um pouquinho de afixos. Tem questões na prova com afixos. Vamos lá? Ok, gente, vocês agora vão, vão dar uma relembrada nos afixos. Os afixos, eles são compostos de prefixos e sufixos. Os prefixos são é, palavras que nós acoplamos à raiz, vem antes da raiz. E os sufixos vêm no final. Depois. Então, aqui tem uma definição. Ao se deparar com o texto em inglês, podemos utilizar os conhecimentos sobre prefixos e sufixos. Aqui nós temos algum exemplo, alguns exemplos. Eu tenho a palavra happy feliz, coloco um prefixo. Unhappy, infeliz. Function, função, coloco um prefixo: dysfunction, disfunção. Busy. Olha aqui, acrescento um. Sufixo NAS, bis é ocupado. Quando eu acrescento o sufixo NAS, ele já se torna uma palavra totalmente diferente. Negócios, business. Nós temos aqui outro exemplo: treat, que é tratame... tratar. Quando eu coloco o sufixo ment, fica treatment. Trata mento, ok? Mais alguns exemplos de prefixos. Um com a significação de oposição, anti. Então eu tenho antidiuretic, antidiurético, bem parecido com o português. Bi, que significa duas vezes o mesmo em português, bianual. Bianual. Mis, que significa mal, misunderstood, mal entendido. Agora, alguns exemplos de sufixos na língua inglesa. Então, nós temos aí esse sufixo, addiction, faz com que o verbo adicionar fique adição. Outro, li, monthly, eu tenho a palavra mês, acrescento o sufixo mensalmente. De technology, tecnologia, able available, disponível. Esse sufixo é R, ele tem muito a ver com a profissão. Então eu tenho o verbo work, acrescento o sufixo é R, worker, trabalhador. Able. Flexible, flexível. It availability. Disponibilidade, ok? Nós vamos agora passar para o vocabulário técnico para nós fazermos um encerramento, ok? Então, aqui nós temos algumas palavras é, do vocabulário técnico. Queria pedir para a professora Leide fazer a leitura só para vocês relembrarem um pouquinho, ok? Activity X, é, professora, significa... Programa que desenvolve páginas dinâmicas, então vocês vão ver esses vocabulários aí na linguagem da internet e vocês vão logo sacar, entender, compreender o que significa. Browser, que é programa que te permite navegar na, na web, na internet, né? Se você diz assim, I'm browsing, estou dando uma olhada, estou navegando, browser. Chat room, lugar na internet onde pessoas conversam uma com as outras, é o que estamos fazendo agora, na sala de bate-papo, chat room, né? Agora e inclusive estão dizendo aqui, obrigada professora, uh, ótimas explicações, com certeza os alunos irão muito bem na prova, que bom, isso é um chat, estamos usando chat room. Próximo. HTTP que, é, que que tem a ver é, com essa sigla que aparece quando a gente abre a gente vai para uma página que é hypertext transfer protocol que é o protocolo aí de hipertexto cracker indivíduo que quebra a segurança do sistema de computador como a professora Elisângela explicou na última aula não vamos confundir com hacker que daqui a pouco a gente vai ver mas cracker ele quebra a segurança do sistema tá é um indivíduo Indivíduo que pode né, causar alguns prejuízos. Nem sempre. Cyberspace espaço eletrônico, onde ocorrem transações na internet. HTML ou ATML, que é a linguagem de marcação de hipertexto. Aí agora o hacker indivíduo com vasto conhecimento em informática. Nem sempre os hackers fazem só coisas ilegais. Eles podem até salvar né, um grande programa ou resolver um problema. Host. Qualquer máquina conectada à rede de informações que transmita os dados. Pessoal, aqui finalizamos a nossa revisão. As pessoas estão aqui apreensivas, umas estão gostando da explicação, dizendo que a prova vai ser muito fácil. Que bom! Que bom que atingimos aí a nossa meta, foi de fazer com que vocês compreendam. Ficamos aqui o nosso agradecimento pela atenção. Eu e a professora Elisângela estamos felizes com o resultado e esperamos que vocês tenham uma ótima prova. Good night. Have a nice test, guys. Ok, pessoal. Tenho uma boa prova. Boa noite. Foi um prazer ter estado com vocês. Essas quatro aulas. Espero que vocês continuem os estudos de inglês de vocês. Não parem por aqui. Um abraço a todos os polos e até a próxima.